Chapéu lavadinho, tava podre ontem. Dei aquele grau. Estender aí. Deixa eu contar a resenha de hoje pra vocês. Deixa eu virar aqui a câmera. Fala, minha turma. Todos os vídeos já gravados do canal. Deu tudo certo. E agora falta só o de luz do som, que já já eu posto. Galera, é o seguinte. A pedidos, vocês viram que teve um momento no vídeo de ontem. Eu acho que foi no de meio-dia. Eu não sei. Teve um momento no vídeo de ontem que eu falei, que é isso, vovô? Tu tá falando assim comigo por quê? Vai, eu vou ficar sem falar com o senhor, vô. Aí ele, que nada, pra mim é um orgulho, pra mim é uma honra. Então, é a deixa. Muita gente dizendo, mané, fica sem falar com o vovô por 24 horas. Mano, não vou ficar sem 24 horas, eu não sei, é muito tempo. Mas eu vou chegar lá, minha sogra tá lá comendo, e o velho tá do lado dela no terraço. Eu vou chegar lá falando só com meu sogro e alterando, e vou ficar sem falar. E vou ver o que ele vai dizer, porque ele é intrometido, enxerido, vai meter o pau em mim. Então, galera, se inscreve no canal, deixa teu like. Hoje foi correria. Assistam os vídeos dos canais Luz do Som Encaixorrada, Tiquinho Lira, Mané Tiquinho. Já fizemos tudo. Agora é sem falar com o vovô. Dá o teu like, se inscreve nos canais e dá essa força. Deixa a tua sugestão, viu? Vou chegar lá. Aqui é assim, papai. Gato, galo, corrida. Vou chegar lá no vovô agora, vou chegar lá. Deixa eu aumentar aqui. Não vou falar com ele, viu, galera? Pedido de vocês, vamos ver. Ei, minha sogra, bom dia. Bom dia. Bom dia, mané. Só tem sogra, ele tem mais jogo, né? Minha sogra, cadê a banana que é pra fazer a vitamina de Luiz Miguel? Tá aí dentro, na geladeira, vem aí na geladeira. Achei, tá aqui, tá aqui. Aí em cima. Tá aqui. Eu vou pegar, viu? Ah, pode pegar. Tá bom. A senhora lavou a meinha dele? Lavei, tá guardado ali na gaveta dele. Tá certo, que ele vai chegar, eu vou levar ele pra aulinha. Tem um cafezinho aí, mané. Novinho aí. Café foi agora, novinho. Pronto. Bom danado. Eu vou chegar lá de novo. Vou chegar lá de novo. Mas tá preocupado, não pode dar um bom dia a ninguém, não, é? Minha sogra, foi a vermelha que a senhora lavou ou foi aquela branquinha? Foi a branquinha. A branca e a azul, não Porque foi? tem que tá combinando com o sapatinho dele, que ele não vai lá pro negócio da aulinha, Ah, viu? Era bom aquela azulzinha, mané. Ficava bonitinho na roupa dele. Deixa eu ver se tá aqui, filha do tempo. Tem uma estendida lá atrás, mané. Tem uma estendida lá atrás. Tem 2 pais estendidos lá atrás. Falou nada. já tinha plantado algum. Eu não aprontei nada, minha filha. O que eu aprontei foi o seguinte. Foi eu ter falado que não deixava fazer o negócio do bode. Fazer a rifa. E eu vou deixar fazer a rifa e ele picou. Agora picou. O cara tá buscando dinheiro pra ajudar no enxoval. Tá batalhando. Deixa o cara fazer a rifa. Fazer a rifa com meu bode! Fazer a rifa com meu bode! A rifa pra pegar o meu bode. Quem ganhar e levar o meu bode. Ganhar meu bode e levar meu bode por causa de R$1,50, quer levar meu bode. Não. Depois tu compra outro. meu Eu já liguei pros meninos tudinho que não querem mais não, que não vai ter mais rifa não. Já liguei pra tudinho. Não vai ter Deixa mais não. de ser ruim, menino. Não, eu acho que Ah, é... tu tá vendo? Como é que não quer que a pessoa fique falando contigo que tu deve deixar? Ele tá sempre do teu lado, tá sempre te ajeitando e tu nunca... Mas do meu lado para levar meu bode? Pra pegar o meu bode e levar meu bode? Ai, não. Isso é um sorteio, talvez a pessoa nem ganhe. Sim, não ganhei e se ganhar, leva. Esse é o sim, é uma coisa... Não. Ajuda ele, rapaz, ele tá sempre te ajudando. Não, se ele quiser. Mas não é teu menininho, como é que você vai fazer isso com teu menino? Não, já tá demais, passou do limite. Pegar, levar meu bode, botar meu bode na rifa. Manda ele se lascar pra lá, pai.
Não, eu gosto muito dele, mas desse jeito não. Ele já passou do limite. Você tem que ajudar. É pra nossa Maria Isabel. Não, mas o que eu A puder senhora, ajudar... a senhora vai lá buscar ele na escola ou eu vou? Eu vou buscar. Tá eu bom. vou buscar ele. Vici? Tá Se certo, tu quiser, eu vou pegar ele lá na escola, não, que ele gosta que só quando tá certo, minha sogra, tá certo. Então, Vai sair, é? não, eu vou não, eu tô aqui em casa, viu? Eu só tô... Cadê a nega? Tá dormindo ainda? Tá descansando a bichinha, viu? Eu vou Meu tomar um bananinha? dedinho... Hã? Uma bananinha com tapioca e Ô, ovo. beleza, Ele tá tapioca aí boa, medonha. Tá aí gostoso, tá com a cara boa arretada, minha sogra. Delícia. Eu vou... Novinho, cabelo Eu acho que eu vou querer, viu? Acho que eu vou querer, já eu... Vai lá, pega logo, vai, pega logo. Prepara, daqui a pouco vai acabar aqui. Tem mais tapioca daqui, se quiser, não, tapioca. Não vai tapioca com esse filho de rapariga, não. Lembra disso? Não quer nem falar comigo. Não quer nem falar comigo. Ele tá aqui já de novo, não falou comigo nem nada. Vai tapioca porra nenhuma, não. Manda ele se lascar por lá. Mas ontem eu escutei tu arigando com ele, mandando ele não sei o que, não sei o que lá. A pessoa fica chateada, rapaz. Tu tá sempre com negócio de implicância de... Negócio de implicância não, né? Já passou, todo mundo tem limite. Botar o meu bode da rifa mesmo, filho. Ele, oxe, mas manda ele se lascar por lá. Coloca todo mundo daqui de casa por esse modo. Gostar de um bicho é Mas uma vou pensar, coisa. vou botar o cadeado aqui, se ele quiser tapioca, ele vai pra casa da puta que pariu. Aqui não tem Eu tapioca assim que coisa. também não. Deixe de sua Porra ignorância. nenhuma. Que coisa mais feia. Sem frescura ali. Esse caso dele, que ele tomou o remédio dele, tomou. Pode descer no remédio dele, que ele tá meio doido. Ele tá meio doido. Chega aqui, faz de conta que nem me vê. Dele, não. Não tô vendo disso não. Alguma coisa você aprontou também. Eu não apontei Você nada, foi só bonzinho. porque eu não quis deixar ele. E a rifa que já tinha lá, que já tinha quadrado, eu peguei, liguei pros meninos pra não querer mais rifa. Foi ferrado. Deixa eles não ia Fez ter o mais. negócio e depois desmantelou o negócio. Não, eu disse que não ia ter mais rifa, não. Não ia ter mais rifa, não. Não. O negócio não é seu, o negócio é dele. Aí você, por trás dele, não combinou nada e vai dizer que não tem mais dica. Não tem no paininho ali, velho. Minha sogra rocheira. Beleza. Porque se você tem vontade com ele, ia querer a dica, que pode ser seus amigos, aí você por trás vai lá e diz que não quer. O que vai querer? Já eu volto a filmar de novo, galera. Já eu vou lá de novo, já, rapidinho, galera. Pai, tu acha que ele fica assim contigo? Minha sogra me defende. Ele faz as merdas dele e ainda vai dar exclamações minhas. Ele faz É a forma de falar. Isso a gente tem que falar que faz as merdas dele e ainda vai querer dar exclamações minhas. abaixo, eu tô aqui conversando com Eu sou monstro, você sabe que eu sou monstro. Eu sou louca, eu tô do seu lado. Que coisa mais chata, rapaz. Eu vou chegar lá já, galera. Eu vou dar um tempinho aqui, coisa de 20 minutos eu chego lá. Você nega fome. Eu não preciso de negar fome pra escutar, não. Vicky. Para com isso. Falou. Se é uma televisão, escuta nas alturas. Se é um sonho nas alturas, isso vai acontecer mais, né? Galera, voltei de novo. O velho já tá limpando ali as coisas. Já saiu do terraço, meteram o pau ainda, falaram que só a porra ainda de mim ali, mas morgou, né? E eu vou chegar lá de novo sem falar com ele. Eu vou chegar lá agora. Tá certo, Saliquinha, eu vou ver aqui, vice. Tem vitamina aí, viu, mané? Tem vitamina do abacate, viu, mané? Eu gosto só da vitamina do abacate, né? A velha tem uma vitamina do abacate boa, mas... Minha sogra, a senhora viu meu carregador aí, né, senhora? Viu não? Meu carregador. Ah, bota uma vitamina D do abacate pra ele, o bichinho tá fazendo vídeo, né? Vou preparar. Separa aí, uma vitamina D e uma tapiocazinha pra ele, porque ele gosta muito de tapioca. Ai, tô é cansado, mano. Eu tô, ai, acho que é por causa dessa minha barriga que qualquer coisa eu tô cansado. Eu não tinha esse cansaço não, mas agora eu tô cansado só, porra. Fala, João. Tô aqui esperando, né? Tudo bom, homem? Tá certo. Não, tô bem, pô, tô bem. Tu tá fazendo o que agora de tarde?
É, eu tô precisando distrair um pouco, pô. Precisando dar uma saída, sabe? Eu vou mais tu, mano. Pra tu não ir sozinho. Eu tô meio triste, sabe, João? Eu queria até conversar contigo aí. Negócio, ainda bem que eu tenho tu como amigo, velho. Eu também sou teu amigo, eu sou mesmo que você é teu pai, mané. Não esquece de mim não, velho. Eu sou. Tá bom, João. Aí eu te explico, pô. Te explico. É negócio de família, pô. Eu tento, ralo de um lado, ralo do outro, mas é assim mesmo. É assim mesmo, é isso que a gente merece, velho. Tá bom, tá bom, João. Nós pode fazer uma rifa do cavalo, mané. Do cavalo nós pode fazer uma rifa. No cavalo do. Tá bom, João. Do novo. Ô, minha sogra, eu tô indo lá em casa. A senhora pega o carregador. Tá bom, minha sogra? Quer que nós façamos a rifa do cavalo, mané? A rifa do cavalo? O cavalo que o pai me deu. Esse? O que eu tenho, o que eu botei nome, não, o outro. Tá vendo? Tá vendo, daí? Dá o mesmo jeito que sempre de frescura. Olha, eu vou dizer um negócio a tu. Esse bicho tá muito safado. Não fica falando tempo, não. Mas ele fica dizendo, não, seu Luiz é mesmo que ser meu pai, que não sei o quê, que não sei o quê. Por causa de uma besteirinha, fica desligado comigo. Quando a pessoa fica de conta, é melhor ficar calado para não ter problema. Tá vendo? Sabe o que é que eu vou fazer? Sabe o que é que eu vou fazer? Sabe o que é que eu vou fazer? Eu não quero nem falar com ele também. Pronto. Ele se lasca pra lá, entendeu? Ele é safado mesmo, só vive com coisa. Eu queria. Pai me deu o cavalo. Eu podia pegar o cavalo e botar aí na rifa. Entendeu? O cavalo de lá, que veio lá no sítio do pai. Mas ele tá com essa frescura, vou botar por. Eu devia ter conversado com ele antes. Mas deve ter tratado ele com muita ignorância. Não tratei com ignorância não, minha filha. Eu não trato ninguém com ignorância não, minha filha. Diga! Eu não sou louca, não! Você nunca viu a Tá zoada no juízo da pessoa, fala baixo. É melhor eu não falar. É melhor eu não falar. Melhor mesmo, fica calado. Qualquer coisa que eu falo já tá. Tem maneira de falar ignorante que só a bexiga. Pensa que todo mundo só eu aqui aguenta, tá por fora desse cara. Tá por fora e nem toda hora tá aguentando. Não. Ele sabe muito bem disso. Chama ele, ele vai sair lá ele vai sair, mas um colega dele, vê se ele quer me levar também, pra gente fazer as A pazes. pessoa vai querer levar se tu tá falando com ele. Não. Muito enxerido se oferecer pra ir, ele não te chamou. Não, mas não me leva. Tu Mas eu vou cuidar dele, né? Eu vou cuidar dele, eu vou. Você vai pro seu lugar que você quer ir, você chama ele. Não Mas chama eu vou cuidar ninguém, dele, né? você vai Ele subir é meio rir da cabeça, né? Eu vou. Não da cabeça nada, rapaz. Mas Me chamou de doido, velho. o colega dele. Não, mas conheço ele, que ele é meu filho. Daí, mas nem por isso ele tem que te levar pros cantos assim, não. Ainda mais chateado contigo. Oxi, te orienta, Se ele menino. quiser, olha, sabe uma coisa? Se ele quiser ir me levar, me leva. Se não quiser, ele pode ir pra puta que pariu. Eu quero também. Eu também vou estar. A pessoa ser muito enxerida. Mas já fiz de tudo por esse homem e ele ainda. Por causa de uma rifa, ele quer fazer isso. Eu não posso, esse meu bode, eu não posso botar ele na rifa não, pai. Não posso não, que é até uma desconsideração que eu ia ter com o Charles. O Charles foi que me deu esse bode, eu vou pegar esse bode, vou botar ele numa rifa, velho. Esse Charles ia ficar chateado comigo, o Charles nunca mais queria nem Isso aí, respondia a mim. Galera, já eu volto de novo. Vamos ficar pegando algumas cenas assim. Ele já tá sabendo que eu não tô falando. Eu não sei se eu seguro. Me chamou de safada. Falou, galera.